anuncia o canal do Dorgan no interior. Pessoal, você conhece isso aqui? Sabe o que é isso? Isso aqui é no interior nosso aqui, pessoal. Isso aqui é aquele melãozinho. Não fala melãozinho japonês, melãozinho amarelo, sei lá. Isso aqui você come um casco e tudo. Fazer suco, isso aqui é uma maravilha, pessoal. Não é igual o melão gaúcho e nem o caipira. É um pouco diferente. Mas você come com casco e tudo isso aqui, ó. E vai comendo. O trem é bom, hein? E você olha aqui, ó. Tá cheio o chão aqui, ó. O rapaz aqui, o colega, deixou nós pegar aqui. Aí, uma família um pouco grande, eu já trouxe um saco já, pessoal, pá. Pra levar, pra gente tá fazendo suco. Olha que belezinha. Tudo perdendo, pessoal. Já o sol aqui castigou muito. Os pés morreu tudo. Então, pra não deixar estragar, ele falou, vai lá buscar pra você lá comer. Aí a gente veio buscar um melãozinho aqui. Já a gente vai descer ali pra ver se a gente acha outros melão. Aí ali é o gaúcho e o melão caipira. A esposa eu mostro pra vocês. Pessoal, dá pra vocês verem, ó. Lembrando pra vocês. Bom, pra vocês, tudo que vocês verem, semente, alguma coisa, joga, acaba nascendo. Dizendo que esse trecho de melão aqui, ó, não foi o que plantou. Tinha um pé aqui o ano passado, e aí o trator tombou aqui, e aí semente esparramou aqui, acabou nascendo isso daqui, ó. Então esse melãozinho pequeno aqui, não foi plantado, foi que nasceu. Nasceu essa maravilha aqui, ó. Tudo pequenininho, ó. Vai pra você fazer suco. Bom demais. Beleza, pessoal? Pessoal, mais um vídeo curto pra vocês. Espero que tenha gostado. Se gostou desse vídeo, aqui um vídeo simples do nosso interior aqui do Paraná. Cidade de? Perobal. Perto da cidade de Perobal aqui. Se gostou, compartilha e deixe aí seus comentários. Forte abraço e até o próximo vídeo.